Certamente, o rei que precisa ser a melhor, o Rafael de nossa área. Mas tu não tu dá a área. Mas tem como tu é, mas tem como tu é, rei da vida. E a posse como que dá a hora, mas tu não é, tem rina na notícia da vida. Ante luce agli astroni solari. Se ne è appunto mai entrato a un campare a vita.